sons pulmonares, exercícios para a prática clínica. Vamos começar. Mas antes, siga nosso canal e deixe seu like. Exercício 1. Resposta: crepitantes finos. Exercício 2. Resposta: roncos. Exercício 3. Resposta: murmúrio vesicular normal. Exercício 4. Resposta: estridores. Exercício 5. Resposta: sibilos. Exercício 6. Resposta: crepitantes grossos. Exercício 7. Resposta: atrito pleural. E aí, quantas você acertou? Siga Med em Bolos para mais vídeos como esse.